Fala aí, galera. Pra cá já. Ei, feliz. Não saiu pior não, mas tá saindo pra cá já. Calma. Deixa eu ver a unha. Aí, pessoal. Calma, não vai me azunhar não, rapaz. Já. Pronto, simbora. Aqui. E aí, já fisgada, galera. Dormi no ponto. O peixe levou a isca. Nossa, olha aí, galera. Abriu o anzol.